Pessoal, boa noite. Todo mundo ouvindo? Tá. Ok, Ô, a gente vai começar. Estou só transferindo a aula para a área de trabalho. E como conversado na outra aula, pessoal, o que que acontece? Todo começo da minha aula eu vou corrigir as atividades da aula anterior. Como já foram 16 exercícios e não foi corrigido, vou corrigir agora quem não fez a nota para colocar as respostas, porque na próxima terça esses exercícios vão fechar. Quem fez, fez, quem não fez vai ficar sem nota. E eu estava olhando, pouquíssimas pessoas fez. Na segunda-feira, que foi ontem, tinha três alunos que haviam feito as atividades. Então, eu vou corrigir já hoje e vou continuar minha aula. Na próxima aula, eu começo corrigindo os exercícios de hoje e assim por diante, para facilitar a vida de todo mundo. Vou começar agora, já baixei aqui a bendita da aula, ela vai aparecer para mim. E eu vou começar já. Então, peguem aí caderno, caneta, quem quiser anotar as aulas. professora, não vejo a senhora. É, eu ainda não abri a câmera, não, eu já tô. Tá Acabei de bom, ok. abrir. Foi. Agora, deixa eu tirar a máscara. Pronto, agora sem máscara. Vou colocar para todo mundo ver a aula. Aqui. Tá aqui a aula. Colocar no modo apresentação. E vamos que vamos para a aula de hoje. Então, pessoal, começando a aula de hoje aí, né? Já saiu de novo aqui, já não estou vendo ela. Pronto. Hoje a nossa, na verdade, não é a quarta. Se eu não me engano, é a sexta aula. Mas tá certinho aí, 25 do 8. É hoje, então é a aula de hoje mesmo. Então a gente começa, né, a aula de hoje. E vamos lá. Qualquer dúvida, o chat já está aqui, eu vou colocar para mim ver ele. Vocês podem pedir aí qualquer coisa via chat, estou vendo todo mundo. E vamos que vamos. Bom, pessoal, o que que acontece? Como combinado na aula passada, combinado não sai caro. Vou fazer resolução das atividades da aula 1, 2, 3 e 4. Agora é nossa quinta aula já. E hoje eu continuo a disciplina que nós já estamos trabalhando hoje ainda. Então, pessoal, no primeiro exercício aí que nós temos, quem acompanhou ou quem ainda não fez, pergunta isso aí, né? Verdadeiro ou falso? Podemos afirmar que a irrigação é definida? Alguém perguntou alguma coisa? Divino! Olá, divino, tudo bom? Seja bem-vindo, tá? Tiana. Ó, professora muito louca de vocês, tô brincando. Se não tem nenhum material, eu te mando. É, eu vou te colocar no grupo, tá? Eu vou te mandar todo o material divino das aulas anteriores. Mas vai acompanhando as perguntas, porque você consegue já tirar alguma dúvida caso você tenha, tá? Mas eu vou pegar com a Jéssica o seu número de telefone, vou te adicionar no grupo e vou te passar todo o material que já tem e tirar tuas dúvidas. Pode ficar tranquilo. Tá, pessoal? Então vamos lá. Primeira pergunta. Isso, Cleitão, já corrijo, porque se eu marquei alguma coisa errada lá, né? Você briga comigo. Mas é rapidinho esses exercícios, tá? Agora eu começo minha aula para valer. Bom, podemos afirmar que a irrigação é definida Na como. verdade, qual ano, na Oi? verdade? É do primeiro ou é do último?
Essa é do primeiro, da primeira aula, do primeiro, da primeira aula que eu dei, que eu falei sobre irrigação geral. Não, estou falando do exercício. Do primeiro exercício que você colocou ou foi dos últimos? Foi dos primeiros. Não, porque essa daqui no primeiro não dá isso, não. Tá, tem, que fala sobre quando eu trabalhei irrigação. Mas não tem essa questão que você estava lendo aí, Ana. Eu tirei de lá. Não, tá aqui, assim, a primeira questão tá lá, escolha a alternativa correta, irrigação. Não, é embaralhado, pessoal, é porque eles, o programa embaralha. Não, mas eu já olhei o primeiro, do primeiro até o último. Mas não é a primeira aula. É da aula 1. Pois é, na aula 1 tem 4 questões, nenhuma é essa que você falou. Nenhuma é essa aí, não. Começa aqui, será? Ó, 5 fatores que influenciam na formação do solo tem lá. Essa tem, certeza. Não, essa daqui é dos solos. Essa é da segunda. Essa é da hidrologia. Tem uma perguntando a cor de solo argiloso, eu acho. Não. É do solo arenoso. Aquela desgrama lá, eu não sei quem foi o filho de Deus, que foi testar a minha disciplina quando criou a sala, me colocou aquela pergunta ridícula. Aquela pergunta não existe. Eu pedi pro pessoal tirar aquilo e o Songa Monga não tirou. Aquela pergunta lá não existe, gente. Que lá ignora. Tá? Aquela pergunta lá, Ana, é fora de base. Ana. Oi. A próxima questão, após essa daí que não existe, ela fala sobre a irrigação pode ser dividida em duas. Aí, para marcar a alternativa aqui, correta. A escolha alternativa correta, né? Exatamente. Sim, a aula que está sendo gravada, eu falo mesmo, que eu não aguento. Tá? Fala mesmo. Depois o pessoal tem que sair cortando o que eu falo. Então, pessoal, escolha a alternativa correta, né? Não tem medo, não, eu falo mesmo. A irrigação pode ser dividida em duas? Em quais? Pessoal, complementar e total. Por que complementar e total? Total é quando uma planta não se desenvolve numa determinada região e precisa da água. Lógico, né? Ninguém desenvolve sem água. E complementar é quando vem para complementar quando uma chuva está fora de época, escassez, ou quando aquela planta necessita de mais água do que o ambiente fornece, tá? Então é complementar e total. Essa tem aí, pessoal, podemos citar como algumas vantagens da irrigação? Tem, verdadeiro ou falso? Tem. Incorporação de áreas improdutivas à produção agrícola. Verdadeiro. Se você tem uma área que não tem uma quantidade bacana de chuva, ela é improdutiva. Então, você acaba aqui com a irrigação, põe essa área para trabalhar, vamos dizer assim. Essa área vai sim virar produtiva. Segurança nos períodos de seca? Verdade. Num período de seco, você tendo uma irrigação, você tem uma segurança muito maior. Aumenta os riscos de investimento? Falso. A irrigação, pessoal, ela diminui os riscos de investimento. Por que que diminui? Eu tenho uma segurança, eu posso arriscar. Então, eu posso comprar uma semente mais cara, eu posso fazer uma adubação, né? Que eu acho que toda adubação, como professor de fertilidade, tem que ser feita como a análise pede. Ah, Ana, eu não vou fazer uma irrigação, vou gastar X, então não sei se eu vou perder ou não minha lavoura. Ah, tá, aqui, ó, verdadeiro ou falso? É falso, por quê? Aumenta aqui o risco, não aumenta, ele diminui, tá? A outra aí, verdadeiro ou falso? Um dos problemas causados pela irrigação errônea é a contaminação dos recursos hídricos e alteração do ecossistema? Verdadeiro, pessoal. Por que que é verdadeiro, né? Um dos problemas aí causados pela irrigação errônea é sim a contaminação dos recursos hídricos. Você coloca água em excesso, essa água ela vai ter que escoar. Se você fez uma adubação, essa água escoa, ela vai levar parte dessa adubação para onde? Para os recursos hídricos, tá?
E vai causar alteração aonde? Alteração no sistema biológico daquele local. Então, é um problema seríssimo isso aí. Muito bom, Clay. Matéria de prova. Verdadeiro ou falso, podemos definir o solo de acordo com o ponto de vista agrícola como a camada externa e agricultável da superfície terrestre? É pergunta sobre solo, né? Que foi já a segunda aula. O que é o solo? Depende. Depende de quem vai explicar isso. Se for um agrônomo, é a camada externa, sim, e agricultável, verdadeiro. Mas se for engenheiro, ele não vai dar essa mesma resposta. Entendeu? Então, assim, depende do ponto de vista. Do ponto de vista agrícola, é aquela camada superficial que nós trabalhamos nela. No caso, trabalhamos com agricultura. Cinco fatores que influenciam na formação do solo são... Isso aí, pessoal, vocês têm que saber de cor. Ah, e a de cima, que eu acho mais estranho. Não tem como. Sai aqui... Vamos fazer o trem direito. Essa aqui. Voltamos lá. Por que, pessoal, que é a segunda? Simples. Vou explicar para vocês. Deixa eu voltar só a desgrameira aqui do trem. Pronto. É simples, né? Por que que é a segunda? Material de origem. Sim, cada material de origem vai formar um solo com características daquela... rocha. Tempo. Verdade, porque é o tempo, né, de degradação desse solo que determina se ele é um solo com maior silt, com maior areia, com maior quantidade de argila. Quanto tempo tem que esse solo está degradando ali naquele ambiente para ter a característica dele? Clima. Com certeza. Você vai depender do clima para determinar também a formação desse solo, se ele vai formar mais rapidamente, mais lentamente, se vai ser um solo mais profundo, se vai ser um solo mais superficial. A topografia, ok, influencia também. Por que a topografia? A topografia, pessoal, do local, também influencia na característica desse solo. Presta atenção. Um solo de morro. É completamente diferente do solo de baixada, porque os materiais, depois que chove, são carregados dessa área aqui super de cima para baixo, são completamente diferentes, inclusive a intensidade que esse solo é formado. E por último, os organismos vivos, eles também influenciam muito nessa formação desse solo. Organismos vivos, não só os micro-organismos, aquelas coisinhas que a gente não enxerga, mas sabe que existe, mas também as plantas que já estão naquele local. Um solo muito jovem, ele vai ter plantas rasteiras, com pouca profundidade, o que vai nem tanto ali trabalhar esse solo. Mas um solo, né, mais antigo, com plantas, com raízes aí pivotantes, que perfuram essas camadas, o solo também é outro, tá? Só para vocês entenderem isso. O solo é composto por 30... Aqui, vamos identificar que solo nós vamos brincar agora, né? Aquela brincadeirinha legal. Um solo, se o solo é composto por 30% de silt, eu venho aqui na minha tabelinha do silt. Quando eu mexo com a setinha, vocês conseguem ver, pessoal? Deixa eu ver aqui no meu... Não, então vou descer aqui. Peraí. Agora eu acredito que vocês estejam vendo. Então eu venho aqui no silt, localizo 30% aqui. Legal. Já é meio caminho andado. 50% de argila. A argila tá aqui. Então eu vou caminhar aqui nesse trenzinho. E 20% de areia. Então, vou pôr também um negocinho desse aqui. Ctrl C, que eu sei que tá mais ou menos aqui. E areia. Vamos achar areia. Areia em quanto? Em 20%. Eu subo aqui com areia. Tarana, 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 até chegar aqui, meu solo. Então, meu solo, ele é argiloso nessas condições aí, tá, pessoal? Segundo, se tiver dúvida, pelo amor de Deus, gritem.
Segundo, vamos lá. Um solo com 10% de silt. Eu venho aqui no silt, 10%. Já marquei aqui para mim não me perder. Minha bulunguinha. Pronto. Aí, fala que ele tem 30% de argila. Eu venho aqui na argila, 30. Então, eu sei que está mais ou menos aqui, ó, nessa faixa. E 60% de areia. Areia, 60%. Achei aqui a areia, 60%. Vou subir para encontrar com a minha setinha aqui. Então, vamos lá, 10 com 30. Aqui não é 10, não, viu? 9 é 10. 10 com 30 com 20 com 60. Deu o quê? Franco argiloso, tá? Então, é um solo realmente franco argiloso. Quando eu subo minhas setinhas aqui, ela vai parar bem aqui. Então, desci, puxei a reta, subi com essa. Tá certíssimo também. Vem outra aí, verdadeira ou falsa? A resposta já tá verdadeiro, né? O que é hidrologia? A hidrologia nada mais é da a ciência que estuda a água e como ela circula no mundo. A distribuição é muito importante, sim, para quem trabalha com irrigação, tá bom? A gente tem que entender dessa distribuição e como essa água está, o estado dela. É, o que é, né? Qual é a quantidade de calor que deve ser fornecida para uma grama de substância tem a temperatura elevada em 1 grau Celsius? Essa afirmação define o quê? Calor específico, né, pessoal? O que é o calor específico? É a quantidade de temperatura que eu preciso para elevar uma substância, né? E essa substância tem ali o peso dela. Então, quanto de calorias eu preciso para elevar X temperatura de um material? Tá? Isso é muito importante, principalmente no nosso caso. Se a água ganhasse temperatura muito rápido ou perdesse temperatura muito rápido, nós não tínhamos planta. Que é justamente essa demora da água em aquecer e essa demora da água em esfriar que a planta não cozinha, porque a planta é basicamente o quê? Água. Eu já expliquei, a planta, 95%, dependendo da idade da planta e da cultura que nós estamos trabalhando, 95% dela vai ser água. Se tem muita água ali, o que, que acontece? Ela cozinha se elevar a temperatura muito rápido. Se essa temperatura cair muito rápido, ela faz o quê? Ela congela. Por isso que é muito interessante esse calor específico. Próximo. Esta afirmação define, é a propriedade da matéria pela qual se une duas superfícies de substâncias iguais ou diferentes quando entram em contato e se mantêm juntas por forças intermoleculares. Isso é o que? Adesão. Adesão é quando duas moléculas têm capacidade de se unir, tá? Então, a água, é por isso que a água molha. A água molha justamente por isso. Ela é uma molécula de H2O, né? Hidrogênio e oxigênio. E ela tem a capacidade de aderir às outras moléculas. Ela faz isso. Principalmente porque ela tem duas polaridades. Ela é tanto positiva quanto negativa. Né? Ela tem um lado positivo e um lado negativo. Então, ela tem capacidade de se unir, de se atrair. Se não tivesse essa capacidade, a gente não molharia, tá? A água não grudaria, não molharia. Se refere à atração de moléculas por outras moléculas do mesmo tipo. Essa afirmação se refere a quem? A coesão. A adesão. Alguma coisa errada. É a coesão, tá, pessoal? Porque aumentou aqui. O que é a coesão? É essa atração que a água tem. As duas moléculas d'água, elas se atraem e elas formam uma ligação muito forte devido a isso, devido a essa coesão. E graças a essa coesão é que a planta tem a capacidade de retirar água do solo, conduzir ela no corpo da planta e sair para a atmosfera.
Se não tivesse essa união, essa coesão, sinto muito, pessoal. Não existiria vida. A água dissolvida na superfície da partícula é chamada... Esse daqui é da última aula, tá? Que o PDF foi de um jeito e a aula estava de outro. A água dissolvida na superfície da partícula é chamada de quê? Adsorvida, pessoal, tá tão grudada. A água tá lá, o solo, né? O solo é uma partícula de areia, de silt, seja lá o que for. Ela tá retendo tanto essa água tá tão grudada nesse solo, né? Nessa partícula de solo, que ela não é liberada para a planta. É quando é que tá aquele solo seco, rachado, aquele solo do Nordeste. O que que acontece? É uma água que higroscópica. Ela tá tão unida no solo que isso não vai sair para a planta nem matando, nem a merda, tá? A água retida nos micropodos. Pessoal, o solo tá lá. Um solo ideal, ele tem o quê? Poros, né? Ele vai ter poros para ter o quê? Oxigênio. Senão a planta morre. Sim. A raiz precisa respirar também. Então, o solo ideal, ele também tem uns poros. E esses poros têm oxigênio. Quando chove, quando irriga, esses poros são ocupados por quê? Pela água. E depois vai perdendo e a planta volta a respirar linda e maravilhosa e bem. O que que acontece? Microporos. Está naqueles poros menores, onde somente as pequenas raízes conseguem entrar. Essa água é qual? A capilar. E é geralmente a água mais abundante disponível para a planta. Tá? E hoje nós vamos entender... Por que que as raízes desenvolvem dessa forma? Justamente por causa dessa água. Aquelas raízes fininhas se desenvolvem justamente para captar essa água. Que é a água que está no solo e fica disponível para a planta. E por último aí, né, a água retida nos macropolos é também chamada de macropolo. Pessoal, na parte maior do polo, do solo. Ela é a gravitacional, é aquela água que vai ser perdida muito facilmente, de duas formas. De acordo com a característica do meu solo, então eu fui lá e irriguei. Taquei água. Eu tenho meu solo. Essa água que está no macro ou no macropolo, ela vai ser perdida. Ou por infiltração, por escoamento dessa água, ou para a atmosfera. Vai começar a esquentar. E essa água, ela tá muito solta. É como se eu molhasse uma esponja e suspendesse ela e ficasse pingando água ali. O fato de pingar essa água é uma água gravitacional. É uma água que se perde muito facilmente. Verdadeiro ou falso? Ponto de murcha permanente. O que é o ponto de murcha permanente? Gente, isso daí vocês têm que saber. De cor e sorteado. É o teor de água no solo em que a planta em crescimento sofre murcha e não mais se recupera, mesmo mantida em ambiente escuro e atmosfera saturada. Verdadeiro. O ponto de murcha permanente, pessoal, é um estado que a planta chega, que ela já murchou. Não, coleguinha, setinha de trás está aí, gravitacional. Apareceu. Nos slides que eu mandei, tá assim, bonitinho, já com a setinha para vocês, tá? É, o ponto de murcha permanente, pessoal, você tem a planta ali e ela já passou por um estresse hídrico, ela morreu de sede. A planta que está chegando próximo ao ponto de murcha permanente, ela murchou. Mas se você pegar ela... Obrigada. Se você pegar assim, encher de água ali e levar para um cantinho escuro por quê? Eu vou mostrar na aula de hoje o porquê disso. Porque ela para de realizar a fotossíntese. Então, ela para de perder água. Ok? Alright? Todo mundo bem? Dúvidas? Pergunte agora, não na hora da prova. Brincadeirinha. Dúvida não, né? Tiana vai pegar a água e volta em 2 segundinhos. Aguenta as pontas aí, não tô fugindo não.
Pronto, voltei. Vamos continuar. Todo mundo bem? Todo mundo ouvindo? Então, ninguém tem dúvida. Vamos lá. Tudo tranquilo aí. Então, hoje, pessoal, aulinha básica, água, solo e planta. É lindo. Isso aqui, pessoal, vocês estão cansados de ouvir de mim. Lógico. Tem estrutura da planta, linda e maravilhosa. Né? Uma planta perene aí que dura muitos anos em campo. Com estrutura radicular muito bem formada. Essa raiz, ela está sempre em contato com o quê? Solo, ar e água. Certo? Tranquilo. O que que acontece, pessoal? Por que que a água é tão importante? A água no solo, ela forma um negócio chamado solução do solo. Ela basicamente dilui esse solo. Esse solo contém o quê? Nutrientes. Pessoal, se não for a água, a planta não absorve nutrientes, tá? A planta, se tiver com o solo seco, não ache você que ela vai falar assim: oi, nitrogênio, você está aí? Deixa eu te dar um abracinho. Não, isso não existe. Oi, potássio, vem aqui em mim, eu tô bem. Isso mesmo, Bruno Ribeiro, água é vida, falou tudo. Tá? Então, se não tiver água, se não tiver solução do solo, a planta não absorve nutrientes. É fato isso. Tá? Então, pessoal, a raiz, ela faz uma interceptação, tá? Da radícula. Agora eu vou explicar aqui que é essa desgrama de radícula. Correspondente à quantidade de nutrientes que as raízes encontram disponíveis na rizosfera. À medida que se desenvolvem, não dependendo do movimento deles no solo. Nossa, você falou tudo e eu não entendi porcaria nenhuma. Vou resumir para vocês. A radícula, pessoal, eu vou tirar aqui só para mostrar para vocês. O que é a radícula? É essa raiz fininha aqui, ó, que eu acabei de esconder. Isso é uma radícula, pessoal. A radícula, ela é uma raiz fininha. E o que que ela faz para a planta, né? O que que ela faz no solo? O que que ela faz na planta? Ela busca água e nutrientes. Então, a raiz, ela tem capacidade de se desenvolver para correr atrás dos nutrientes. Por que que ela corre atrás dos nutrientes? Muito dos nutrientes, pessoal, eles são imóveis. O que que é imóveis? Ele encontra a partícula do solo, ali ele gruda, ali ele fica. Dali ninguém tira ele, não. Por mais que tenha água, por mais que tenha tudo, muitos nutrientes, eles agarram o solo e não desgrudam, não. Alguns nutrientes são móveis. Alguns nutrientes, quando encontram a solução do solo, eles resolvem viajar. Eles falam e falam assim, eu vou curtir uma onda. Eles pegam um surf ali, ó, e viajam pelo solo. Isso é bom ou isso é ruim? Depende. Pode ser que esse nutriente encontre uma raiz e a raiz absorva ele, então ele vai fazer a função dele. Mas isso também pode ser muito ruim. Pode ser que ele viaje pelo solo ali, ele vá descendo e ele se perca. Então depende, não dá para me falar se isso é uma condição boa ou se é uma condição ruim. Mas tem nutrientes que grudam no solo e nada larga. E tem nutrientes que gostam de dar uma viajada na maionese ali, tá? O que que é rizosfera, né, pessoal? Essa camada do solo aí superficial que a gente trabalha, tá? Então, vocês entenderam, né, que a planta desenvolve, sim, micro-raízes conhecidas como radículas. E elas fazem o quê? Elas vão buscar nutrientes que muitas das vezes não viajam na solução nutritiva do solo, tá? Por isso, um bom solo descompactado é importante para a planta, tá? É muito importante para a planta. Continuando.
que a água também é tão importante? Eu já falei que a água dilui os nutrientes ali por causa dessa desgrama, dessa lei, pessoal. Lei do mínimo. Isso aí vocês têm que guardar de cor sorteado, que ela existe e ela faz efeito. A lei do mínimo diz o seguinte: cada planta precisa de uma quantidade X de nutrientes. Então, você tem todos os nutrientes ali disponível para a planta, lindo e maravilhoso. Só que a água chegou em menor quantidade. Não adianta você ter um solo perfeitamente adubado se você não tem água em quantidade. Porque a planta só vai absorver nutrientes se tiver água. E não só a água, qualquer outro nutriente. Vamos colocar o milho, um exemplo. Plantei o milho lá, adubei tudo. Na hora de tacar o fósforo, falei, não vou mexer com isso não, o fósforo tá caro demais esse ano. Vou colocar fósforo, não. Meu fósforo estava baixo. E eu tenho todos os outros nutrientes disponíveis. Só que na hora da planta absorver, faltou o fósforo. E o fósforo é um elemento essencial. Sem ele, a planta não desenvolve. O que ela vai fazer? Vai parar o crescimento dela. Tem um fator limitante. Sim, Rafael, produz menos. E dependendo da falta, ela nem chega na fase reprodutiva. Tá? Dependendo da falta. Então, a lei do mínimo é isso. Eu posso ter todos os nutrientes, mas se um, inclusive a água, estiver em menor quantidade do que minha planta necessita, ela para. Ela reduz desenvolvimento, ela reduz produção, ela reduz um monte de coisa. Tá? Por isso que a água também é tão importante quanto os nutrientes, se não até mais importante, né? Que sem a água não tem a diluição desses nutrientes no solo. E sem a água, esses nutrientes não são absorvidos. Por quê? A planta só abre as portas para o nutriente entrar se tiver água. Tive um exemplo, essa do milho. Sim, isso aí, a gente vê muito exemplo disso. Muito, o cara fica muxiba, o cara não faz uma análise do solo que presta, o cara não faz uma adubação de micronutrientes, porque o cara fica com muxibagem. E aí ele roda. Não adianta nada você ter um sistema lindo de irrigação se você segurar nutrientes. Para quem plantou tarde, justamente faltou água. Faltou um elemento assim necessário ao extremo. Então é devido à lei do mínimo. Você já chega no cara e fala, a lei do mínimo agiu. E agiu mesmo, e vai agir sempre nessa questão de produção. Continuando, pessoal, durante a irrigação, vocês vão escutar muito essa história do fluxo de massa. O que é o fluxo de massa? Vou ler aqui e traduzir para vocês, né? É governado por pressão, determina o transporte água a longa distância. É um movimento conjunto de grupos de moléculas em resposta a um gradiente de pressão. Traduzindo, pessoal. A planta está lá, a raiz dela no solo, tem a água. Como é que essa água caminha sobre a planta? Devido a essa pressão. Como é que essa pressão acontece? É tipo panela de pressão, tá? Raciocinem dessa maneira. O que vai acontecer? A raiz tem água à vontade. Tô lá. Minha planta tá muito bem irrigada, tá perfeita. Só que precisa subir água nessa planta e sair pela folha. E nessa subida dessa água, trazer os nutrientes e também a planta crescer, porque a planta só cresce se tiver água. Porque essa água, ela estica as células da planta e a planta se desenvolve, tá? Para que isso ocorra, pessoal, precisa-se de um gradiente. O que é um gradiente? Uma força. Quando, aqui em cima, quando aqui em cima puxa a água, ela gera uma carga negativa, uma força negativa, que aciona a água que está aqui no solo para ela entrar. Então, aqui no solo tem água, é positivo. E a água começa a subir, por quê? Tá saindo água lá na folha. Então, a água começa a ser puxada. E
Isso é um fluxo de massa, isso é um gradiente de pressão. Sai do local onde tem mais água para o local que tem menos água. Onde tem menos água? Próximo ali da folha. Porque a temperatura, a planta, ela está sofrendo com a temperatura. Ela está suando, suando mesmo, tá, pessoal? Se vocês pegarem uma planta, de verdade, no comecinho do sol quente mesmo, entre 10, 11, meio-dia, uma hora da tarde, for ali, pôr um saquinho e amarrar, quando vocês voltar, aquele saquinho tem água, água pura, que dá para beber. Foi a água que saiu do solo, subiu e saiu lá na folha. Então, se você pegar um saquinho, se você estiver lá no deserto, morrendo de sede, achou uma plantinha, se você tiver um saquinho para tampar essas folhas e amarrar, junta-se água. Água pura, água bebível, tá? Então, isso é um fluxo de massa. A água sai do solo, onde está positivo, sobe pela planta e sai aonde está negativo. A planta tem essa capacidade de puxar a água. Certo? Tranquilo? Alguma dúvida? Alguém quer perguntar alguma coisa? Xilema que faz isso? Sim, Rafael. O responsável por carregar essa água todinha é o xilema. E eu vou mostrar um xilema bem bonitinho ali para vocês, tá? Coisinha muito linda, o xilema. O xilema é como se fosse uma aveia nossa, tá? Ana, a planta inverte a molécula ao transpirar? Yes, Elder, sim. Quando ela transpira, eu vou explicar isso também. Ela realiza o quê? Fotossíntese. Resumindo, traduzindo, vou fazer isso agora. A planta é composta por elementos fixos: hidrogênio, carbono e oxigênio. E macro e micronutrientes. Isso formou a planta. Hidrogênio, oxigênio e carbono, de onde ela tira isso para se formar? Porque ela é formada por isso. Os outros ela tira do solo, adubação e tudo mais. Hidrogênio, oxigênio e carbono. O hidrogênio vem da água, tá? Quando ela puxa essa água e ela realiza a fotossíntese, ela faz essa quebra da molécula. É, Rafael, NPK são os macronutrientes. E temos os macronutrientes secundários, que incluem o enxofre, magnésio e outros. Micronutrientes, cobre, zinco, boro, me fugiu alguns, manganês, magnésio e por aí vai. E o cálcio? O cálcio é macro secundário, tá? Fósforo é NPK, isso mesmo, Rafael, tá certinho. E continuando, né, pessoal? Então, hidrogênio, carbono e oxigênio, ela tem que tirar de algum lugar. E ela tira justamente disso que o Helder perguntou, da quebra das moléculas. A planta realiza fotossíntese. Yes. Ela faz o quê? Ela absorve CO2, faz a quebra desse CO2, segura o carbono para ela, parte do oxigênio também, do O, e parte ela libera para a atmosfera. Da água, ela faz a mesma coisa. Ela quebra a molécula, segura o hidrogênio para ela, libera parte do oxigênio. E o O2? O O2 não, C, carbono, hidrogênio e oxigênio. Então ela faz a quebra dessas moléculas. Entendeu de onde ela tira a sua composição de formação principal? Na hora de fazer esses processos. Tá? Na transpiração, a água, ela entra água na raiz e sai água. Na fotossíntese, tem a quebra da molécula da água. Se não tiver água, não tem fotossíntese. Se não tiver CO2, não tem fotossíntese. Se não tiver luz, não tem fotossíntese. Ou seja, a planta não se desenvolve. Para a planta desenvolver, além dos nutrientes, ela precisa de luz, água, oxigênio e carbono. A planta é muito complexa, gente. É mais complexa que o corpo humano. O corpo humano é lindo perto dela. Nutrição total de planta, isso, viu?
Só que está muito ligado à água, está muito ligado à irrigação. E como eu gosto muito de nutrição, eu já enfio a nutrição novamente na aula de irrigação. Continuando. Mais um exemplo aí de tudo que eu falei, né? Olha que linda, raiz com as micro raízes aí, né? Bonitinhas, captando água, subindo essa água via xilema e essa água saindo para as folhas, para causar a respiração dessa planta, né? Para que ela não morra cozida, vamos dizer assim. A planta soa assim, a planta precisa se resfriar. Por que que você soa? Não é para feder. Você soa porque seu organismo está quente e o corpo precisa se resfriar, senão você morre de uma convulsão. A planta é a mesma coisa. A planta, ela suga essa água do solo, além de fazer a fotossíntese, ela precisa transpirar. O fato dessa água sair do solo, subir e sair nas folhas, a planta está respirando, transpirando e se resfriando. Ok, alright, tudo lindo e maravilhoso por enquanto. E aqui tem essa figurinha, né, onde eu falo aqui do pelo, da raiz, da água, das partículas aí, do oxigênio no solo, o solo começando a secar. É isso aí mesmo, tá, pessoal? É complexo, mas é lindo. Continuando, aqui conta a historinha, né, de como a planta absorve essa água, né, absorção. Como é que a... Gente, como é que a água entra na planta? Ah, ela encostou ali e absorve igual uma esponja? Será que é isso? Nananina, não. O trem não é tão simples assim. Seria lindo. Oi, água, encosta aqui em mim e absorve. É muito mais complexo do que se parece, né? Então, absorção da água pelas raízes. Eu vou explicar isso. Os nódulos faz parte. Nódulos do quê, meu filho? Você fala nódulos da soja, um exemplo, que tem as bactérias micorrízicas lá e puxa, tudo bonitinho, é isso? Sim, se for essa questão que você está me perguntando, as bactérias, né, micorrízicas aí, que sugam, né, nódulos da raiz faz parte, faz? Faz sim, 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 sim. Tudo isso aí ajuda sim, tá? Essas bactérias que criam, né, umas raízes falsas, vamos falar assim, que é a raiz da planta, mas é um micro-organismo que entra nessa planta, emite um filamento ali, o qual também absorve água e nutrientes, sim. Por isso que é tão importante os micro-organismos no solo. A gente acha que micro-organismo só faz mal, não, também faz bem, tá? E muito bem. Então, pessoal, essa raiz entra em contato com o solo. Excelente. Esse contato, ele proporciona a área da superfície necessária para a absorção de água e maximiza o crescimento das raízes do pelo dessa no solo. A gente fala pelo, pessoal, é aquelas raízes bem fininhas, que parecem pelinhos mesmo, tá? Vocês vão, de vez em quando vocês vão arrancar algumas raízes, vocês vão perceber isso. E quanto mais pelinho essa raiz tem, mais ela absorve água, tá bom? Essa planta. Pelos da raiz são projeções filamentosas, né, fininhas das células que aumentam a área de superfície da raiz. A planta absorve água pela raiz e vai ser conduzido pelo floema? Não, xilema. É pelo xilema. O floema também passa água, mas um detalhe. Água e nutrientes, solução nutritiva, tá? A planta absorve água, água é exclusivo do xilema. Quando entra algum nutriente no xilema, ele morre. Eu vou mostrar como é que ele morre, ele falece. No floema, ele carrega água e principalmente nutrientes. E o floema, ele vai e volta. O xilema, ele só vai. O xilema não tem essa boniteza, ah, eu vou e volto, não, tá? Ele não vai e volta, não. E eu vou explicar isso também. Seria a seiva elaborada? Sim, Howard. Seiva elaborada. Solução nutritiva, seiva elaborada. É, tem outro nome também, um pouquinho mais complicado que isso aí, que agora me fugiu da mente. Seiva elaborada é nutriente. A soja tem essa raiz? Tem.
A soja é a principal planta que faz associação com micro-organismos, tá? Que são as bactérias... Ai, falar o nome dela, gente, é muito feio, tá? Mas ela faz sim, tanto é que a gente faz, né? Ai, como é que chama? Me fugiu agora da memória. Faz tratamento de semente com essas bactérias para quando plantar, ela tem a capacidade de ajudar a soja, assim, principalmente absorvendo nitrogênio. Porque esses micro-organismos aí que vão na soja e tudo mais, essas bactérias, inoculação, isso mesmo. A gente faz a inoculação, a gente põe esse micro-organismo na soja para quando ela começar a desenvolver, esse micro-organismo desenvolver junto com ela e puxar mais nutriente do solo, puxar mais água, puxar mais tudo. Ele é um auxiliar da raiz da planta, sim. Ui, pulei demais. E aqui eu trago a estrutura, pessoal, da raiz. Por que que eu trago a estrutura da raiz? Gente, só as raízes novas que absorvem água. As antigas absorvem água muito pouquinho. Então, necessita dessas raizinhas novas, esses pelinhos, para absorver água. A gente tem a zona meristemática, porque é igual eu vou falar para vocês. Quando a planta está crescendo, a gente fala que tem o ápice. Se cortar, a planta fica baixinha, não cresce. A mesma coisa a raiz, tá? Do jeito que a planta cresce para cima, ela também vai crescer para baixo. Vai depender do quê? Dessa zona meristemática. A zona meristemática é igual a nossa... Ai, gente. Nossa, hoje eu tô ruim de nome, viu? As nossas células, quando você faz transplante, como a medula, tá? Zona meristemática é igual a nossa medula. O que que a medula faz na gente? Produz qualquer tipo de célula que o organismo venha precisar, tá? Do algodão é desse jeito, verdade, aham. E o que que acontece? Então, do mesmo jeito que eu produzo várias células, ela vai para vários lugarzinhos do meu corpo, a planta também faz isso. Tanto na raiz, que é a zona meristemática, quanto na parte superior, que é o ápice da planta. Esses dois locais, eles produzem células não deferidas, são células identificadas. Aí a raiz nova precisa ser formada. A planta manda essas célulazinhas para ali. Uma raiz antiga teve uma pequena fissura. Para não entrar micro-organismo, essa fissura precisa ser fechada, esse corte. A raiz manda célulazinhas para fechar aquele corte. Então, essa parte meristemática é como se fosse a nossa medula. Produz células, essas células não são definidas, tá? E vão para onde as partes da planta precisam. Nós temos a zona lisa. Essa zona lisa é aquela que está crescendo, que acabou de ser desenvolvida. Ela é um lugarzinho jovem. Aí nós temos a zona dos pelos absorventes, que é o que realmente absorve tudo. É o que busca nutriente, é o que busca água. É essa área que importa muito para a planta. E por último, a zona tuberosa, que é essa mais de cima, que é uma parte mais antiga da raiz, absorve, mas muito pouquinho, tá bom? Não é uma coisa tão significativa. Continuando, é o que eu falei anteriormente, que a água penetra mais prontamente na raiz próxima ao seu ápice. O seu ápice é onde ela está crescendo, né? Aquela regiãozinha ali meristemática que eu falei. Regiões maduras da raiz... são menos permeáveis à água porque elas desenvolvem uma camada epidérmica. É como se ela criasse uma barreirinha, tá? De proteção. Por que que ela cria essa barreirinha de proteção próxima ao solo? Um dos motivos é vento. Ela começa a ventar. Ali começa tipo que esfolar. Então vai cicatrizando. Então a planta precisa criar essa barreirinha mais forte para criar uma rigidez. Para não criar, vamos dizer, fissuras ou machucados, né, ranhaduras, e ser porta de micro-organismos, certo? Isso aí é igual a gente. Pega uma região de vocês que vocês... Quem dirige moto, cala aqui, é a mesma coisa, tá? A planta reage do mesmo jeito, ela forma
essa camada mais profunda justamente para isso. A raiz adventícia do milho serve só para sustentar a planta? Não, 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 não. Absorve água. É a que mais absorve água. Tem pesquisas que falam que se você arrancar essas raízes adventícias, que são as mais fininhas, seu milho produz 60% menos. 60% do que é absorvido do milho relacionado à água e a nutrientes é por essas raízes. Tem pesquisa e tem artigos que eu já li sobre isso. Então, ela é a essencial. Então, essas, ó, vou explicar aqui ó, com essas raízes aqui, ó. E a raiz, pessoal, tem duas principais, que é a pivotante. O que é uma raiz pivotante? É uma raiz, pessoal, que o principal dela cresce profundando o solo. É isso aqui, ó, onde eu escureci aí. Isso é uma raiz pivotante. Ela cresce com muita força para a direção para baixo. Lógico que ela tem algumas raízes de sustentação. Em cada raiz dessa de sustentação que eu estou mostrando, cresce pelinhos, tá? Bonitinhos, que vão absorver água, sim. E a raiz fasciculada. O que é uma raiz fasciculada? É uma raiz que tem raízes, assim, igual daquela primeira planta que eu mostrei. Vou sugar lá para vocês, ó. Isso aqui é uma raiz fasciculada. Vocês estão vendo que ela cresceu em volta da planta? Isso é uma raiz fasciculada, ela abriu seu leque de expansão. Uma raiz pivotante, ela cresce reta. Lógico, ela tem algumas ali dando sustentação e tudo mais. Mas não igual essa aqui que eu circulei para vocês. Continuando. Ana, mas que desgrama, você fica falando que a planta não encosta na água e bebe água. Então como é que essa água entra nessa bendita planta, mulher? Muito simples. De três formas, lindas e maravilhosas. A partir de agora, será considerado como água que se move dentro da raiz, tá? Então, vocês já entenderam como é que a água está no solo, como é que a água chega nesse solo, como a água se comporta no solo. Agora, nós vamos ver como é que a água começa a se comportar dentro da planta, o que é muito importante, tá? E tem fatores que intensifica essa absorção ou diminui essa absorção. E até mesmo órgãos. Quando a planta está na fase vegetativa, que ela está ali, vamos pensar na macieira, produzindo as maçãzinhas, a soja, produzindo as sementinhas. Ana, qual o vaso condutor quando a planta absorve água pela folha? Colega, vamos lá. Absorve água pela folha. Vou explicar isso. Não é que tem um vaso condutor na folha. A planta, quando está com muita sede ali e recebe água nas folhas, quase não vai absorver nada, de verdade. Você vai mais matar é a planta. Principalmente se tiver assim um sol muito quente, você vai cozinhar ela, de verdade. Tem os estômatos. Eu vou mostrar o que são os estômatos. A água pode sim cair ali no estômago. Vamos adiantar aqui, peraí. Mostrar para você o que é o estômago. Vou de trás para frente agora. Estômago, pessoal, é essa célulazinha aí que eu estou mostrando para vocês. E ela fica na folha da célula, da folha. Essa célula fica na folha, tá? O que, que essa célula faz? Ela abre e fecha. É como se fosse o músculo do coração, bombeando sangue. Quando que essa estrezinha aí abre? Quando a planta tem água, energia, que é luz solar, e oxigênio, e CO2, gás carbônico. Ela abre para engolir o gás carbônico, liberar oxigênio e liberar vapor de água. Quando você vem e irriga a folha, não tem vaso condutor ali não, tem esses estômatos. Se cai uma água aí, ela vai passar para dentro. Vai. Ah, ela não vai deixar. Só que para onde essa água vai? Para esse lugarzinho aqui, ó. Aqui é os estômatos. Tem camadas, vamos dizer assim, vácuos, né? É, onde tem condição dessa água entrar e ficar ali, tá? Mas falar para você que a folha vai absorver, Aí você me pergunta, inteligente a senhora, né, bicha burra? Por que então que eu faço uma adubação foliar?
Então, por que que eu faço uma aplicação de defensiva agrícola foliar para matar uma doencinha da planta? Boa! A água bateu ali. A planta vai absorver através desses estômagos. Quando o nutriente chegar ali, a planta vai absorver, porque é de interesse dela. E ela vai conduzir esse nutriente, o nutriente, tá? Se eu bater um defensivo agrícola, vai cair ali? Vai. A planta vai absorver? Vai. Para a nutrição de planta. Isso. Vai absorver? Vai. Mas ele vai absorver aquilo que ele interessa para ela. O interesse da água é vir pela raiz mesmo, tá? Vai ficar nessa camada aqui, viu? Essa água, ela fica nessa camada em vão da folha, tá? Vamos voltar lá para cima. Se não entendeu, pergunta de novo que eu respondo. Que eu sei que é confuso essa desgrama. Continuando. Então, vamos entender a raiz. A raiz é linda, pessoal. No solo, a água flui entre suas partículas. Ana, é por isso que a aplicação de dessecante é recomendada ser feita no final do dia? Principalmente para não ocorrer o quê? Evaporação, tá? O dessecante, se você taca no sol a pino, o que que vai acontecer? O estômago está fechado. Ele vai abrir para quê? Para perder água, raciocina. Entendeu? O estômago está ali fechado. Ana, é por isso que a aplicação do dessecante no horário que as... Isso! Que hora que a planta abre bem os estômagos? De manhã cedinho, porque você tem água no solo e ela tá ali, ó, fazendo fotossíntese, porque surgiu as primeiras luzes solares. E de tarde, tá? Porque tá cheio de CO2, a planta absorveu muita luz e ela tá louca para fazer uma fotossíntese. Aí ela abre os estômagos. Lindo! Aí você vem com o dessecante e pau nela. É por isso mesmo, tá? É devido a esse bichinho chamado estômago, que é uma célula muito da inteligente, viu? E ela só abre porque as células vizinhas dela recebem água. Quando recebe água, ela infla e abre. Quando a planta perde água, ela murcha e fecha. A bichinha é muito inteligente, viu? Tem uma vida linda essa célula. Continuando. No solo, a água flui entre suas partículas. Daí a gente sabe que a água no solo, ela sobe, ela desce, ela vai para um lado, ela vai para o outro. Isso aí a gente entende. Entretanto, pessoal, na planta, e a planta tem o mesmo nome da gente, da pele, tá? As camadas da planta também é igual aos nossos nomes, tá? Da pele nossa. Também tem composição? Sim, principalmente planta invasora é resistente, meu filho. Planta invasora tem muito mais resistência em tomar solão quente e passar sede que as nossas plantinhas melhoradas. Quanto mais melhorada uma planta, menos resistência ela tem, tá? Ela vai perdendo algumas resistências. Por quê? O melhoramento, ele influi no desenvolvimento de certas características. Mas não dá para desenvolver tudo. A planta tem que abrir mão de alguma coisa. Então, você tem uma planta que suporta uma deficiência hídrica. Só que aí ela também cresce menos. Ela tem um porte menor, vamos por aí. É isso. Muitas das vezes, ah, eu quero uma planta mais produtiva. Beleza, eu te vendo uma planta super, hiper, mega produtiva. Mas qual sua condição climática? Você vai irrigar? Você vai adubar direito? Porque se você não fizer isso, meu filho, não investe, não. Não gasta seu dinheiro, não. Tá? Compra um trenzinho mais barato lá que você vai ter menos dor de cabeça. E continuando, né, pessoal? A planta, quando a gente fala de epiderme, hipoderme, ela tem o mesmo nome da nossa pele, tá? Por dentro. Então, assim, falar de pele, falar de planta é um trem só. Então, existem três rotas pelas quais a água passa. Então, não é encostar a água na raiz e ela fala assim, passa pra dentro, neguinho. Não. Tem uma corte, meu filho. Tem que pagar o trote ali pra você entrar pra dentro. Não é assim, não. E quais são essas formas, né? Apoplástica, simplástica e transmembrana. Aqui do lado, pessoal, azulzinho, é a foto linda e maravilhosa de uma raiz. Olha que lindo. Olha que células maravilhosas que uma raiz da planta tem.
É lindo isso aí. Então, ela tem a raiz da epiderme aqui em cima, pessoal. Bem aqui onde eu vou circular. O que, que é isso aqui? É uma camada mais espessa de proteção, tá? Por isso que ela tem essa camadinha aqui mais espessa. E vi nessa célula, ela se torna menos, vamos dizer assim, exigente, menos dura. E essa da epiderme, ela é mais rígida, viu? É o que segura a raiz ali, só para vocês entenderem do que nós estamos falando. Ixi, a aula já está quase acabando, eu não falei nada. Oh, Jesus, Pai Eterno. Continuando. Então, tá aí, né? As formas que ela entra. Esse daí é um corte da raiz, muito lindo. E a planta por dentro, ela é assim. Tem os pelos aí. E essa camada da pele da raiz até encontrar o miolinho da planta. Onde está xilema, onde está floema, onde está o escambau aí. E as rotas, pessoal? A primeira é o apoplasto. Essa água, ela passa via parede celular, tá? Então, de parede em parede, nos espaços intercelulares, né? Onde tem aí a aeração, ou seja, onde são ocupados por ar. E chega até o xilema. Nessa rota, a água move pelas paredes celulares e por espaços extracelulares, sem atravessar qualquer membrana. O que, que eu quero dizer com isso, pessoal? O que, que a membrana da planta faz? A membrana da planta, ela é seletiva. É a membrana da planta, tá? Essa membrana da célula da planta, que vai decidir o que entra e o que fica. Qual nutriente passa para dentro? Se esse nutriente não vai entrar, qual que é a necessidade da planta? Quem faz esse filtro é a membrana celular. Só que o apoplasto, a água passa sem pedir licença para a membrana. Ela está andando e cagando para a membrana. Ela passa por fora das células, ali desviando, até encontrar o xilema. Por aqui que ela passa. Deixa eu tentar fazer um risquinho. Ela vai passar aqui, ó. Ela entrou e vai desviar da célula e passar dentro desses espaços onde não tem membrana. Então, ela burla o sistema. É como se ela estivesse furando fila, entendeu? É como se ela estivesse entrando ali de forma clandestina dentro da água. Esse é o sistema apoplástico. Quando eu falar A, é de não. Então, apoplástico, não membrana. Não vai pedir licença. Então, o que é a entrada da água apoplástica? É a entrada mais fácil que a água tem. Ela encosta na raiz da planta, passa para dentro sem pedir licença nenhuma, tá? A segunda rota, pessoal, é o simplasto. Aí sim, tá? Ela passa dentro do citoplasma da célula. Ela tem que passar dentro da célula. Nessa rota, a água se desloca através, né, dos plasmodesmos. Até nas plantas existe furafila. Existe, Natal. Até na planta. Até no mundo das plantas tem o jeitinho brasileiro, Natal. Falou tudo. Verdade. Até a água é brasileira. Tem o jeitinho brasileiro de furar a barreira. Falou tudo. Não tinha pensado nisso ainda. E tem a rota simplástica. Na rota simplástica, que é a rota correta, tá? Que ninguém fura fila, ela tem que passar dentro da membrana da célula. Por que essa rota é importante? Quando ela passa dentro da membrana da célula, ela estica a célula. O fato dela esticar a célula é que provoca o crescimento da célula. Se não passasse água dentro da célula, a célula não cresceria. A célula, ela ficaria pituquitinha, tá? Então, não haveria o desenvolvimento da célula, certo? Até aí vocês entenderam, né? Um fura fila, o outro passa dentro da célula. E por último, pessoal, nós temos a rota transmembrana. É uma rota, tá? Que a água entra em uma célula por um lado e sai pelo outro lado.
ela vai de célula em célula, por dentro da célula ali, caminhando. E ela não sai por qualquer lugar, não. Foi descoberto que ela entra numa porta e sai pela outra. É muito engraçado, mas isso existe, tá, gente? A gente acha que não, mas existe. Nessa rota, a água atravessa a membrana plasmática de cada célula do seu caminho. E passa duas vezes, uma na entrada e outra na saída. Por que que isso é importante? Essa entrada numa célula e a saída noutra célula é que ela transporta os nutrientes e é ela que faz essa limpeza da célula. As toxinas que estão ali também são levadas por essa água. Então, quando ela faz esse caminho da transmembrana, ela está levando nutrientes de uma célula para outra, de um compartimento para o outro, está levando hormônio, está levando tudo. Ela é um mensageiro, ela vai carregar as coisas. E por que que ela entra numa porta e sai na outra? Porque a célula controla tudo que entra e que sai. Se essa célula tem um nutriente e quer que essa água leva, essa porta de cá tem que autorizar. O porteiro de cá tem que autorizar. Então, cada rota tem uma função. Não existe para falar que é bonito, não. Então, tem uma rota para levar alimento, tem uma rota para a planta crescer e tem uma rota para a planta absorver água mais rápido, que é o caso da primeira rota, tá? O fura-fila é para chegar água mais rápido. Então, é num caso de sede extrema, de uma seca extrema, e acontece isso. Ok, pessoal? Então, vou parar minha aula hoje. Quem tiver exercício para fazer, vocês têm 10 minutinhos. Hoje não tem exercício, tá? Porque eu não terminei a aula. Essa aula ela é comprida. Alguém tem dúvida? Ah, faz um favor para mim, deixa aí. Ana, onde fica os estômagos na planta que vai absorver e liberar água? Como funciona esse processo? Hudson, eu vou falar disso na próxima aula, mas vou adiantar. Fica na folha os estômagos. Tem alguns estômagos, sim, no caule e tal, mas essencialmente nas folhas. Tá? 100% nas folhas. E como é que libera esse processo de liberar água? Próxima aula, porque ele é muito complicado de explicar e já está nos slides, tá? Não se decepcione comigo. Próxima aula, quinta-feira, você vai entender todo esse processo de entrada e saída e como isso acontece de forma tão eficiente, linda e maravilhosa. Obrigadão a todos, se não tem dúvidas, se tiver, na próxima aula eu também esclareço. E é isso, deixa aí o presença, o coleguinha novo, seja bem-vindo, não assuste com a minha aula, não saia correndo, porque não é um bicho sete cabeças. Ok, olá, deixa aí a presencinha de vocês que eu vou fazer a chamadinha ali. Muito, muito obrigada, até aqui. Professora? Oi, tô aqui. É possível ver esse sistema de translocação da água através de microscópio? Tem ou não? Como, é lindo, tem gravação na internet, tem até quando estoura essa corrente d'água e o xilema morre. Porque se entrar ar, o xilema vai morrer, é muito triste. Manda um grupo lá para nós ver, escolhe alguma coisa para nós aí. Ah, eu vou escolher, porque na próxima aula eu também já ia trazer o xilema e eu já vou aproveitar o vídeo e jogar lá para vocês. Pode deixar. É lindo esse sistema. Eu vou mostrar para vocês. Pode deixar. Então tá bom então. Tchau, obrigado. Então tá bom, tchau. Thank you.
O professor já fez a chamada sua aí? Suadinho, né? Você tá tudo né? Eu sabia, mas calma. Ô, Fernando, ela não tá escutando não, Fernando. E eu, você não tem gato, você tem que entender disso. Eu percebi que a bicha não mutava o áudio dela, tá conversando mais que a boca. Ai, ai. Ô, oh, Ener, pai, cadê você? Não, aí você entende por quê? É porque você nunca canta, agora você tá dentro da sala e tem uma lógica com vocês. Não, a vantagem que eu não conversava em sala de aula, aqui é a sala de aula. Quando vem pra sala de aula, você fala, ah, eu vi isso, então é por isso. Fernando, como foi o final de semana aí, né? Quem vai pagar? Aí você começa a entender por que você fez. Eu vou levar o Fernando, né? Não dá pra entender. Então eu. Você que vai pagar a coca hoje? Oi? Eu dou R$2. Eu vou levar o pão de queijo. Oi, Clay. Dou 50 centavos. Oi. Nossa. Cadê o meu coco pra pagar o restante? Coca, pão de queijo. Cadê a Miranda? A Miranda deu sumida hoje. Eu tenho que entender alguma coisa. Miranda tá bichada. Ô, aluno, Clay. Tá com coronga? Ô, monococo. A Miranda pode tá com preguiça de aguda. Vou deixar que eu pago a despesa hoje. Achei que era pinga vírus. Pinga vírus? É, pinga vírus. Só agora é pinga vírus. Pode deixar que eu pago a despesa hoje. Depois amanhã vocês pagam. Não, beleza. Faz uma proposta dessa no dia que nós tiver em aula. Não, mas ele faz entrega, ô Fernando. Ele não fala isso? Ele faz entrega. Mas ele não entrega aqui na cachoeira, não. Eu vou passar meu endereço pra você, viu? Beleza, Renê? Beleza. Eu vou em Cachoeira Alta, Santa Helena. Vou também. Vai andar longe. Ando longe. Depois nós temos que ver aquele esquema lá que nós combinamos lá no grupo, beleza? Isso. Vamos ver esse negócio aí, porque o negócio tem que dar certo na festa no final do ano. Tem, né? Tem que juntar todo mundo, antes que todo mundo some. Tem que conseguir ganhar não. As novias, né? As três novias tá bom já, né? Umas três dá? Pro churrasco? Ah, isso é fácil pro Renner. Eu acho que três dá pra começar, né, velho? Pro Helder? Uma é moleza. O pai do Helder, ele tem uma fazenda lá no Mato Grosso. Isso aí é fácil, nós compra lá e traz a carne clandestina. Ah. Dentro da caixa de gelo. É isso aí. Pra carne, acho que umas 5 caixas de velho. Agora, barreiro. Se vocês quiserem levar pra bater lá no andador da JBS em Confresa, nós leva aí. Vai matar cachorro. Coitado dos cachorros que é na rua. Aí não, é muito longe. É eu. Ai, ai. Igual aqueles espetinhos que nós compramos do lado do CTPP quando nós entrou. É, o espetinho de carne e gato com cachorro, carne primeiro de gato. Meu Deus do céu. Moça, e lá do lado abriu uma açaí agora, hein? Tá só o outro. Era os filé mial, né? Filé mial. Ô, mas como que toma açaí, moço? Não dá na aula, só se o Renan entrega é pra nós. Não, eu tô falando, se nós tivesse em aula, lá abriu um açaí agora, tá só o ouro. O Fernando podia pagar um pra nós se ele estivesse lá. Ah, é mesmo, rapaz. Lá na esquina agora tem um açaí agora no semáforo. Eu tenho R$2. Ô, Fernando, tudo pra você é R$2. R$2,60, achei 10 centavos aqui agora. Não fica pesado pra ninguém, ué. Hã? Não fica pesado pra ninguém. Não, pesado aqui é só nós que tá passado do peso por causa dessa pandemia aí. Rapaz, eu engordei, hein? Tá doido? O negócio é só comer, jantar, dormir, beber cachaça. O Monococo aí, segundo eu fiquei sabendo, que 8 quilos ele engordou. Agora o bicho já era liso, né? Agora como é que eu fico com 8 quilos? A gente que abre uma cara nova no pescoço. É, ué. O cara tá liso. Eu engordei mesmo, hein, velho? É doido. Ele não vai nunca mais morar na turma. Diz que o pessoal lá da Singenta já trocou de macacão por 3 vezes. Ah, tá morrendo, agora tá usando o XXXZ. Ah, toma. Nem G, não, é o XXZ. Não, e o trator que ele andou lá, disse que ele tem que trocar 2 vezes e quebrou o anco.
engordei, mas não foi tanto assim, não. Só deu. Ah, moço, você, você porque não quer falar a verdade, mas nós já estamos sabendo. É nada, falar, filho. Né? Aqui continua fitness. Aham, uhum, você tá igualzinho, é bicho da seda. Ô Fernando. É? O dia que nós estrear o som aí, porra. Ué, esperando agora, né? O cara tá terminando de fazer o movimento aqui. É, trai pra ir no Rio Verde pra nós estrear ele, pô. Vai perder lá no BR. Zé Test Drive? De que ligar aí, o povo manda prender. Não, manda, mano, mesmo. Faz ele aí, nós testamos ele aqui, na chacrinha ali, ó. Não, presta atenção, Monococo. Duas semanas atrás aí foram numa chácara, não sei aonde, que distância aqui de Rio Verde. E certo tava incomodando os outros lá próximo, né? A multa no lugar foi 3 mil mais 180 por cabeça e tinha 40 pessoas, tudo sem máscara. Agora não, faz cara, a conta. Porra. Foi. É só nós usar a máscara e não dá multa. Pois é. 3 mil a multa pro dono do lugar. Demais, ô, né? Renner, que chácara que nós tava aproximando pra tu esses dias? Você ia aproximar pra nós? Não entendi a pergunta. Que churrasco é a que você tá patrocinando pros lados que você ia patrocinar pra nós? Que dia? Uai, semana passada, aí. Que na terça, não, quinta-feira, acho que na quarta. Só que lá foi segunda-feira. Marca o dia que você está comendo. Carne na segunda com a cerveja. A cerveja vocês levam, eu pago a carne. Eu levo um litro de pitu. Vocês querem a mandioca mole ou mandioca dura? Sai, duro. Ué, como é que vai comer churrasco sem mandioca? O negócio é a carne. Pois é, ué. Vocês trazem a mandioca pro Monococo experimentar dela. Traz o diabo aí que eu mordo ele, eu mordo, eu como, faz o diabo a quatro. Não tô nem é, morder o quê? É só marcar aí que eu compro essa carne aí. Nossa. Você vai morder no que, Monococo? Na carne. Ô, Monococo com saudade, tá mordendo na turma. O ano passado você mordeu até no Siri esse ano. O que você vai fazer? Tá mordendo no quê? Tá no computador? Ê, filho. Esse homem tem que ficar... Ô, meu amigo. Isso aí foi pra deixar minha marca no Renner. É o vampirão da madrugada. Tá gravando aí, velho. Se tem essa conversa, vai sair aí. Não esqueceu? Não, tá gravado eu. Não. Oh. Esse tempo vai dar boa, velho. Olha o tanto de gente que tá online aí, sem não tá. Nossa, velho. Tá vendo? Bora pro WhatsApp. Tchau, obrigado. Aí você vai pensar o quê dessa conversa aí? Tchau, obrigado. Aí. Alô, pra vocês. Tá vendo, ô Fernando? O Monococo saiu correndo.
O Márcio fechou. Oi, oi. Saiu todo mundo aí? Saiu. Fechou a aula. Por que chegou o e-mail para o senhor?